对，下去了。
Eu acordei, cara, 8 horas da manhã pra fazer essa porra. 8 horas! Aê!
coisa linda, hein? Só faltou completar. Pelo menos aqui tu não erra isso, hein, Lourinho? Certo mesmo?
acabar o tempo, é isso mesmo? Ai, gordinho. Perdeu de bobeira, já já. Ah, não, não tem, sou eu. Ai, caramba.
especial. Coisa linda. Cadê o infinito?
Lourinho? Eu tô aqui, porra, acaba logo essa luta, cara. Acaba logo essa porra. Certo é trazer o quê? Uma perna de três aqui pra essa merda. É, pô. Não é perna de três pau não, cara. Perna de três é essa. Isso. Não jogou a bolinha da Nilson.